Fala aí, pessoal. Hoje eu vou fazer um vídeo explicativo aqui para meu amigo José, lá da cidade Natal, né? Rio Grande do Norte, Natal. Então vou mostrar para vocês mais ou menos aqui como que é que eu faço a vassoura da bruxa. Mas tem dois caras especial nisso aí, que é meu amigo Antônio Alencar, né? E seu Tadeu, né? São dois cobra criado no trem aí. Então eu peguei deles lá como fazer essa vassoura, mas eu mudei um pouco, porque a vassoura do seu Tadeu, ela tem esse amarreio, esse e esse aqui, ó. Esses dois aqui, ó, né? Esses amarreios aqui, ó. Tá vendo? Você divide primeiro em três e depois você pega e divide no meio a cada passada, ó. Aí você volta no mesmo sentido da outra aqui, ó. Que o fio vai lá, você vai dividindo. Primeiro você divide em três, né? Você vai e o fio volta no mesmo lugar. A mesma passada que dá. Por exemplo, você dividiu no meio, você volta, passa aqui no meio, ó. Você dividiu aqui no meio. A primeira passada é três aqui, ó. Três aqui, né? Uma, duas, três. Aí você faz o blocozinho e você vai dividindo. Vai para lá e volta. Tipo costura. Aí você volta, divide aqui no meio. Passa no mesmo lugar que você passou o fio. Torna a voltar, passa no mesmo lugar. E vai e faz o amarreio aqui. Igual aqui deu desse lado o amarreio, tá vendo? Aí a segunda etapa, que é essa aqui, ó. Aí você começa. Igual aqui a minha, eu dei dois nauzinhos aqui. Porque esse aqui ficou meio frouxo. Como é a primeira vassoura que eu tinha feito, né? Aí eu peguei e apertei ela aqui. Mas aí você divide ela em seis. Você pode ver que ela tem seis, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis peças. O que que você vai fazer? Aí você dividiu no meio, aí vai voltar, vai passar aqui dentro. Da mesma fase do outro aqui, ó. Dessa primeira aqui. Aí você volta dividindo no meio de novo. Torna passar aqui. Dá reto no mesmo. Aí você divide no meio, né? E volta e faz. É a mesma costura. Aí você volta aqui, ó. Deu na mesma fase. Então, quer dizer que você dividiu no meio de cada um e voltou passando no lugar que já tinha uma flechazinha para você passar. Correto? E aí, quando chega aqui, você volta de novo o fio fazendo a costura. Tipo a costura que você vai lá e volta no mesmo buraco, voltando costurando. Aí que faz essa volta aí, ó. Que dá esse. Essa aqui ela tá bem durinha. Eu vou pegar uma outra aqui, ó. Que eu já fiz essa aqui já um pouco diferente. Ó. Só tem um amarreio aqui, né? E esse aqui dividiu em três. E aqui já dividiu em seis, né? Mas dá na mesma coisa. Só muda que aqui não tem o outro amarreio aqui. Mas a vassoura não vai saltar. E ela fica uma vassoura um pouco mais macia, né? Quando você amarra assim, ó. Mais um pouco de amarreio. Que esse amarrou aqui. Amarrou aqui, dividiu, dividiu, então já deu um, dois, três, quatro amarri. Esses quatro amarri, aí a vassoura já fica mais dura. Ó, essa vassoura é bem mais dura do que essa. Então varia muito devido o gosto de quem quer a vassoura. Então por isso eu fiz essa aqui, ó. Você pode ver, ó. Eu acho que essa aqui, como ela é mais macia, eu vou te mostrar como é que é a trança dela dentro aqui, ó. Ó como é que tá lá a trança. Eu não sei se vai dar pra ver aqui, porque essa aqui eu vou puxar, porque vai dar pra você ver. Olha lá, ó, tá vendo? A volta do arame, ó, ela veio de um lado, passou pra lá, aí ela rodeou lá e voltou e passou aqui dentro de novo, ó. E voltou, dividiu no meio da flecha, né? Ela veio aqui, voltou e dividiu. Então é mais ou menos isso aí, ó, que é a vassoura, ó. Então cê, dá pra ver aí como é que ela foi dividida, ó. A primeira aqui foi fechada, né? Fechou em três grupos, e a outra dividiu em seis grupos. E aí, como você vê, ó, dividiu aqui, você dividiu em seis grupos, voltou, passou no mesmo sentido daqui a outra daqui de baixo. E essa aqui, ó, voltou, dividiu, e o fio foi lá, voltou, passou aqui dividido no mesmo sentido da outra. E aqui a mesma coisa, entendeu? Foi lá, fez a volta e aí que ela voltou no meio aqui, ó. Aí para poder fechar cada grupozinho. Como se pegasse assim, fizesse três fechinhos primeiro, depois fazer mais seis fechinhos. Só que se você fazer os seis fechinhos, a vassoura vai ficar mole.
E aí ela vai abrir de todo jeito. Então você pega o fio de arame, vai lá e volta, que aí o arame não deixa ela abrir muito. Mas é isso aí. Quero deixar um abraço aí para vocês aí. Um abraço, meu amigo Antônio Alencar, seu Tadeu. Meu amigo José, é isso aí que eu queria te passar, né? Que você pediu para eu poder fazer para você. Tá aqui, ó. Né? Como é que é o amarrei aí dentro, ó. Que eu acho que. Aí, ó, tá dando para ver, ó. Que uma volta passou para cá, ó. Pro lado meu, e a outra voltou para lá. Aí voltou e rodeou aqui, tá vendo? Então é isso aí que eu amarrei, ó. Tem nada difícil, né? É só. Aqui eu uso. Eu uso aqui. Eu usei 18 garrafas aqui, ó. Tá vendo? Nessa aqui eu usei 18. E essa aqui eu usei 15. Só que a fita dessa aqui é mais larga. Eu fiz com 6, com 5. Com 5. E essa aqui eu fiz com 4. E manda também o tempo que você deixa. Geralmente eu deixo 25 minutos a 30 minutos. Quanto mais tempo você deixa a vassoura, mais dura ela vai ficar. Então, a média boa para a vassoura ficar macia é a média de 25 minutos que eu deixo. Quando eu quero a vassoura mais dura, eu deixo 30 minutos, né? Mais 5 minutos a mais. Mas é isso aí. Um abraço para vocês todos e espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí, né? E fica assim então, né? Vou deixar aí na descrição aí o vídeo aí. Um abraço para vocês. Até a próxima, se Deus quiser. Tchau.